Hora de mostrar as novidades aqui direto da Venturini. Toda semana novidade. Toda semana. Né? Gente, ó, a pronta entrega. Hoje só tem uma Bergère, saiu tudo. Saiu todas as Bergères. Pois é, quem quiser a sua Bergère de couro, com capitonê ou até de tecido também, tem que vir aqui na Venturini, porque a Venturini é especialista em capitonê, especialista em restauração também, não é, também. Joyce? Trabalha com algumas coisas de antiguidade. E hoje nós vamos começar com essas duas joinhas aqui, que são maravilhosas. Maravilhosas. Né, essas aqui de medalhão, elas receberam essa adoração aqui, não é? Isso. E elas, gente, se vocês vissem elas antes, eu vi, e não tem nem sombra, e eu não sei se vocês estão por dentro, que o dourado ele voltou com tudo na decoração, misturado, até com uma decoração mais contemporânea, não é, Joyce? E ele fica lindo, olhem o que são essas poltronas, o que é esse tecido, Joyce? Maravilhoso esse tecido. Né? Maravilhoso, não é? Então ela foi toda restaurada aqui, elas estão à venda, à pronta entrega, então quem quiser se habilitar, elas ficam bacanas pra tu usar em cabeceira de mesa, não é? Botar nas duas cabeceiras. O pessoal usa bastante. Duas peças diferenciadas. Ou então, tu só vende a dupla ou vende separado? Nesse caso, só as duplas. Só a dupla. É. Então, ó, quem se habilitar, liga que leva primeiro, porque aqui as coisas não param. Eu quero mostrar outras duas peças pra vocês que a gente não está acostumado a ver em couro. Gente, essas aqui são aquelas poltronas largas com palhinha atrás e a Venturini. Elas vieram assim, ó. Ah. Normalmente as pessoas usam só com uma rinheira. É. E ela não fica confortável. Não. Mas com essa solução da Venturini, que é essa almofada aqui, tu tem o assento perfeito, não é, perfeito. Joyce? E ela dá um conforto absurdo, não é? Total. Essas poltronas aqui são um luxo. Elas ficam lindas numa sala de visitas, não é? Ficam. E super chiques. Bom, além disso, é claro que a gente tem os Chesterfield, que podem ser feitos em qualquer tamanho. Em qualquer tamanho. É? E outra coisa que a gente fez para um cliente, um Chesterfield retrátil. Ai, eu vi! Eu achei o máximo. No Instagram. Ficou muito show. Então, se você quiser ver como é que é um Chesterfield retrátil, porque a Venturini inventa, né? Entre no Instagram da Venturini, que você vai ver, e ficou lindo de morrer. Então, tem um sofá super chique na tua sala, e quando tu quer ver TV, ó, tu puxa, que tu tem o teu Chesterfield retrátil de couro. E nós queremos finalizar, então, com essa peça aqui, que faz parte do antiquário aqui da Venturini. Uma peça maravilhosa que ainda não foi restaurada, ela ainda vai ser restaurada. Vai ser restaurada. Ela é uma luminária, isso aqui para um hall de entrada, Joyce. Fica maravilhoso. Fica maravilhoso. Então vamos convidar a Joyce. Vamos. Vem aqui na Venturini, que fica na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama, mas se você não puder vir até aqui, eu vou até vai, você. Né, Joyce? Semana que vem tem mais.